no Feminíssima. E quando a gente fala de height, a gente fala em casa bem feita, em produtos de super qualidade, em descanso para nossa cabeça quando a gente vai fazer uma obra em casa, porque a height, além de todos aqueles materiais para nossa obra, que a gente já mostrou alguns por aqui, a height tem um grande diferencial. E é sobre isso que o Arthur vai nos falar hoje. Isso, exatamente. Me diz uma coisa, Arthur. Vocês têm tudo para uma reforma de uma casa, não é? Exato. Tudo. Além dos materiais, né? Um dos materiais, a gente entendeu que o nosso diferencial é justamente isso, né? É o gerenciamento da obra, né? Tá. O cliente não se preocupa, né, com ir atrás de vários fornecedores diferentes, né? O cliente vai até nós, a gente tem fornecedor de piso, revestimento, móveis sob medida, né? Melhor, já vem com os fornecedores selecionados. Exatamente, é? Selecionados, sem dúvida. Não adianta também eu ter um produto de grande qualidade, claro, uma execução ruim, mesma coisa ao contrário, ter um excelente profissional e um produto de má qualidade, né? Então, essa curadoria a gente faz, né, dos produtos e dos profissionais que são credenciados à loja. Mas o gerenciamento da loja, da obra em si, a gente também proporciona, né? Claro. Aquele cliente que trabalha demais, não tem tempo, nunca fez uma obra, ou que já fez obra e sabe a dor de cabeça que é. É, porque a obra sempre é sinônimo de dor de cabeça. Sem dúvida, ainda mais quando o cliente está morando dentro, né? Claro. Se é uma reforma, no caso da casa, ou se, o ideal, né? O cliente sair de dentro de casa para fazer a reforma, ou se vai ficar dentro, mais cuidadoso tem que ser ainda esse processo, né? Pois é, esse era um buraco que a gente tinha no mercado, né? Aqui no Rio Grande do Sul. É, a gente tem hoje condições, por exemplo, de orçar tudo, né? Tá. Então o cliente, desde da parte de piso, revestimento, dos móveis, a casa completa, iluminação, né? Marmoraria, né? Tá. Então isso tudo a gente consegue entregar para o cliente um preço final de quanto que ele vai gastar. Tem aquele cliente que compra um imóvel Sim, hoje... Sim, não vai ter surpresas, exatamente. Né? Tem clientes hoje que compram um imóvel e não tem nem noção nenhuma de quanto vão investir, né? Claro. Às vezes, preciso gastar R$1 milhão no meu apartamento. Mas não adianta tu comprar um apartamento de R$1 milhão... sendo que tu não vai ter dinheiro para reformar. Sem dúvida. Né? Então é bom ele ter essa noção de quanto vai investir num apartamento de 100, 80 metros quadrados, para que quando ele vá fazer essa compra do imóvel, ele já tenha essa percepção de quanto vai gastar. Né? Então isso é um caminho importante para que tu não se frustre, né? Claro. Tu vai comprar um imóvel às vezes de 800, 1 milhão, e daí tu vai ver que vai ter que investir 300 ou 400 mil, né? Sim. Para deixar como você quer, né? Então a gente consegue fazer projeto, a gente consegue gerenciar a obra, mas se o cliente também quiser optar por comprar uma coisa conosco e é mesmo assim a gente fazer Sim. gerenciamento, tranquilamente também. Hoje a gente se posiciona como... E só o gerenciamento também? É possível, claro. É possível? Claro, é possível, sim. Hoje a gente entendeu que é um serviço, né, da loja, o claro, gerenciamento de obra, né? Que é um grande diferencial. Sem dúvida, sem dúvida. E assim, uma tranquilidade para quem contrata, não é uma empresa como a Height. Me diz uma coisa, Arthur, essa equipe que vocês têm de mão de obra, ela é super selecionada Sim. por vocês, sim, não é? Sim, são profissionais que já estão bastante tempo no mercado, né? Óbvio, quando a gente tem volumes de obras, a gente tenta sempre trazer um novo profissional que possa ser agregado a essa equipe, digamos assim. Tá. Mas a gente sempre tem o cuidado de testar essa pessoa, né? Trazer o que ela já fez Claro. No mercado, para a gente poder trazer por isso, né? Porque a gente entende, como a gente está fazendo gerenciamento de obra, querendo ou não, a gente está colocando... A responsabilidade é nossa, então não posso botar qualquer pessoa. Não, e no caso da pessoa não ter, por exemplo, um arquiteto, se ela tiver um arquiteto, vocês fazem esse trabalho conjunto com o arquiteto, é sim, óbvio. Sim. Mas se ela não tiver um arquiteto, tem como solucionar isso? Tem, na sim. Hora hoje a gente tem uma equipe técnica com arquitetos, né? Tá. E designer de interiores. Então a gente consegue sim elaborar um projeto. Então a gente consegue o pacote completo. Consegue, consegue. Óbvio. A gente tenta sempre fazer parceria com arquitetos também, porque muita gente já vem com uma claro. Ideia pronta, ou um parente que é arquiteto, ou já um arquiteto que há mais tempo já trabalhou com esse cliente. Então, tranquilamente... E é super acolhido por vocês. Sem dúvida, né? Sem dúvida. Até porque o arquiteto hoje, para nós, é um potencial de parceiro que sem vai trazer dúvida, outros negócios. Mas que ele gosta sem serviço, dúvida. Né? E a gente pode entregar, então, a casa para vocês. Pode. Vocês conseguem fazer desde a entrada até a área de serviço. Exatamente. A gente teve um cliente agora que ele teve uma experiência bem bacana. Está tendo, tá? Não teve uma obra ainda. Mas ele é um comandante, né, de... piloto, né? E a esposa é uma comissária. Então nenhum dos dois claro. Tem tempo para ir atrás dos materiais. Então a gente elaborou o projeto, a gente fez o gerenciamento da obra, tá fazendo, e estamos entregando a obra pronta para eles. Né? Podemos mostrar a obra aqui depois, sim, sem né? dúvida, quando estiver pronto, ia sim. ser bem bacana, sim, até pra gente poder mostrar o trabalho de vocês realizado. Eu já tenho uma experiência com a Height que foi extremamente Verdade. Positiva, eu acho que é sempre bom a gente falar, né? E assim, foi uma surpresa muito bacana, porque
Eu não conhecia a Height antes e é bom a gente saber que Porto Alegre conta com uma loja como a Height. As pessoas que estão do outro lado, elas devem estar se perguntando, tá, mas com todo esse plus, será que é muito mais caro? Não. Não, na verdade o gerenciamento de obra é sempre cobrado com porcentagem do que vai investir. Obviamente, se você não comprar tudo lá conosco, a gente sempre vai negociar isso, né? Claro. Mas o gerenciamento de obra, ele é acessível e, na verdade, tu tá investindo para que tu não tenha problema, né? E concentrando tudo num lugar só, que é muito melhor a gente ter só uma pessoa para trocar ideia do que vários. Facilita, não é? Em tempo, né, de ir atrás das coisas, mas também na decisão certa, né? Com certeza. Parte técnica do definir o peso ou qualquer outro tipo de material para o que você quer, é importantíssimo ter um apoio técnico. Sem falar que na Height você encontra as melhores marcas para a sua obra. A Height fica na 8 de julho, número 8, bem pertinho do Zafari Ipiranga. É, do Bourbon Ipiranga. Do Bourbon Ipiranga. Isso. E a gente não precisa dar mais motivos para na hora da escolha ser a Height, porque eu acho que os motivos são suficientes, ótimo, não é? Semana que vem tem mais Height para vocês. Obrigado.